Vamos aqui. Vamos ver aqui um spotzinho novo aqui à maneira, completamente perfeito. Yeah. Aqui assim, uma descoberta completamente inesperada. Com praticamente tudo perfeito. Opa. Olha para isto. Uma moda das velhotes. Uau! Cenas abusadas também, verticais. Altas caixinhas, grinds, manuals, tudo e mais alguma coisa. Bancos, todas as alturas e feitios. Opa, e agora aqui? À noite, alta luz, nos escorrega, aquecimento, altos curvos. Vamos ver aqui esta parte então. Não está mal. Não está mal todo com esta luz toda. Perfeito. Esquerdinhos, árvores no meio. Aqui acho que é um bocado impossível reportar. Que belo quintal. Que belo quintal aqui.